grande alegria que mais uma vez nos encontramos aqui nesta sexta-feira para refletirmos a palavra de Deus que a Igreja nos coloca hoje. Tome a sua Bíblia, abra no livro de Lucas, capítulo 14, de 1 ao 6, que nos fala assim: Aconteceu que num dia de sábado, Jesus foi comer na casa de um dos chefes dos fariseus. E eles o observavam. Diante de Jesus havia um hidrópico. Tomando a palavra, Jesus falou aos mestres da lei e aos fariseus: A lei permite curar em dia de sábado ou não? Mas eles ficaram em silêncio. Então Jesus tomou o homem pela mão, curou e despediu. Depois lhes disse: Se alguém de vós tem um filho ou um boi que caiu num poço, não tira logo, mesmo em dia de sábado? E eles não foram capazes de responder a isso. Palavra da salvação. Meus irmãos, hoje não é sábado, é sexta-feira, mas o evangelho de hoje nos leva a refletir sobre o sábado. Um dia santo na vida do povo judeu, um dia consagrado. Os judeus não trabalhavam no sábado, e Lucas apresenta Jesus na casa de um dos fariseus, onde estava presente um homem hidrópico. A hidropsia é uma enfermidade de retenção de líquido no corpo, na cabeça, no ventre, causando inchaço e muito sofrimento. E Jesus, vendo o sofrimento daquele homem, ele chamou ao meio do povo e mesmo num sábado, com toda a liberdade, ele curou aquele homem. E esta cura é muito significativa para cada um de nós, um espanto para o povo judeu que não fazia nada no sábado, mas Jesus usa de plena liberdade de filhos de Deus. A liberdade que cada um de nós temos, a liberdade para que nós devemos usar para valorizar e estimular a vida plena, a liberdade para ajudarmos a contribuir para a edificação do Reino de Deus, sendo cada um de nós missionários e contribuindo para a salvação das pessoas. E com isso, meus irmãos e minhas irmãs, o Senhor nos faz um convite a não perdermos a oportunidade em qualquer dia da semana, em qualquer momento da nossa vida, para ajudar quem precisa, levando uma palavra de conforto, levando a paz que recebemos do Senhor, levando a alegria que deve estar presente na vida de qualquer missionário. Um simples copo com água, uma simples cesta básica, quem pode dar, deve contribuir,
nos garante uma vida de liberdade, nos garante um lugar na mesa que é preparada para cada um de nós. Não percamos a oportunidade de servir, de amar, de acolher e de perdoar. E sobretudo nos dias sagrados, nos dias santos. Jesus cura este homem no sábado, valorizando a vida, tirando aquele homem do sofrimento, restituindo a saúde, para nos mostrar que nós, como seus seguidores, devemos agir da mesma forma. Que o Senhor nos ajude a termos discernimento e a termos coragem para trabalharmos como verdadeiros missionários. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.